Thank you.
Minhas senhoras e meus senhores, meninos e meninas, permitam que me apresente.
Bartolomeu de Gusmão. Nado em Santos. Iniciei meus estudos no seminário na Bahia. Desde cedo procurei a causa das coisas. Mediante experimentação científica. Projetei uma máquina de elevação de água de 100 metros! Aos 24 anos, vim para Portugal. Fui muito bem acolhido por Sua Alteza Real. El Rei Dom. Thank you.
Foi-me facultada a criação de um aparelho de voar. Aerostatua, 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 aerostatua.
senhor! Mas vocês viram? Não foi incrível? Sim! Escapei para Toledo! Deixai o meu espírito voar para outras paragens.
Thank you.